Salve, salve, rapaziada, seu camarada Emicida por aqui. É o seguinte, o Brasil precisa de vários pontos de vista, de uma mídia cada vez mais democrática pra gente construir o país que a gente quer, o país que a gente precisa, entendeu? Pra isso, apoie a mídia independente, apoie a mídia democrática, apoie o Brasil 247.